Em sessão conduzida pelo vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara julgou 111 processos da pauta número 183 na terça-feira, 30 de novembro. Os demais integrantes da primeira Câmara, conselheiro Sérgio Cardoso e conselheiro Francisco José Ramos, o conselheiro substituto Maurício Azevedo e o procurador de contas José Américo da Costa Júnior também participaram remotamente. Foram aprovados a concessão de pensões, aposentadorias, editais de concurso público e balancetes. A pauta completa da sessão, com todos os processos que foram apreciados, pode ser conferida no site do Tribunal. Acompanhe o programa TCM Notícias toda semana na TV Assembleia. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.